Fala galera, aqui quem fala o e manos, com mais um vídeo aqui. Para vocês de Fortnite, igualizado no vídeo de hoje, vou falar algumas notícias e novidades do Fortnite Battle Royale. E bom, manos, nessa última semana muita gente está compartilhando essa imagem aqui, que mostra os desafios da skin do Ômega, aquela skin que era da categoria 100 do passe de batalha lá da temporada 4. Ou seja, que nessa temporada, quem não completou os desafios naquela época poderia completar, já que afinal, o Ômega é o carboneto, se eu não me engano, foram as únicas skins do passe que tinham desafios para desbloquear estágios que não foram prorrogadas em outras temporadas. Ou seja, você tinha que completar até o final da quarta temporada, senão você não conseguia os outros estágios das skins. Eu, por exemplo, peguei todos os estágios do Carboneto, mas do ômega eu não peguei. Eu não peguei o ômega colorido, infelizmente. Então, com essa imagem vazada, muita gente está comentando que nessa temporada irá voltar os desafios do ômega para quem não completou naquela época da temporada 4. Só que é o seguinte, manos. Muita gente compartilhou mesmo, falando que é verdade e tudo mais, porque é muito bem feita essa imagem. Só que o leaker lucas 7 Yoshi, um leaker bem famoso na comunidade, ele falou que aquilo ali é fake, tá? Que não tem nada nos arquivos que representa os desafios do Ômega voltando nessa temporada. Mas ele admitiu que essa imagem foi muito bem feita, por isso tanta gente acreditou. Mas não esperem que os desafios do Ômega e do Carboneto retornem nessa temporada 8. Só que seria uma ótima ideia para falar a verdade, tá ligado? Imaginem só, eu sei que muita gente não pegou o Ômega completo. Naquela época, seria bem legal que os desafios dele voltassem nessa temporada pro pessoal que não conseguiu pegar, completar ele de novo. Já que o Omega é uma skin muito bonita, acho que todo mundo deve gostar dele, né? Então pegar ele colorido completo será bem bacana e também do Carboneto, né? Pra quem não pegou ainda na temporada 4, já que foram as únicas duas skins do Passe injustiçadas, vou dizer assim, né? Que não tiveram os desafios além da única temporada aí do Passe. Enfim, eu quero saber a opinião de vocês sobre isso, se vocês acham que seria legal os desafios do Ômega e do Carboneto voltarem ao jogo pro pessoal que não completou naquela época. E, manos, outra parada que a galera tá compartilhando muito e comentando bastante nesses últimos dias é sobre o novo mapa do jogo. Numa live bem recente, o Ninja falou que vai participar de um evento da Samsung, né, para divulgar o celular e a skin do jogo também. Só que ele falou também que terá um mapa novo no game exclusivo para esse evento. E ele falou né na sua live que era um mapa do jogo novo, então muita gente acreditou que seria o um novo mapa do Fortnite Battle Royale. Só que manos, a Samsung explicou direitinho isso no Twitter, já que gerou uma grande polêmica né. Muita gente começou a falar sobre isso e olhem só o que eles colocaram no Twitter, esclarecendo o que o ninja falou na sua live. O Blue Drive, que é um membro da época, né, que cuida dos mapas do modo criativo, está né projetando uma nova ilha no Fortnite modo criativo. Para o evento da Samsung que vai rolar no dia 16 de março. Ou seja, não é um novo mapa do Battle Royale, sim um mapa no modo criativo exclusivo para esse evento. Eu sei que muita gente está comentando sobre isso, mas quero deixar bem claro que foi uma notícia mal interpretada. Não só pela galera que estava assistindo a live do ninja, mas também ele né, não foi tão específico assim. Ele disse que será uma nova ilha aí no jogo, uma ilha exclusiva. Então a galera já pensou que era o novo mapa, né? A nova ilha principal aí do Fortnite. Então, por causa dessa falta de clareza na comunicação, vou dizer assim, acabou dando toda essa polêmica, né? Muita gente tá falando sobre isso. É um negócio até incrível, tá ligado? Muita gente começou a mandar concept de mapa, ilha de mapa e tal. Então, manos, não se preocupem, tá? Não terá uma nova ilha no jogo nesse mês de março então também não faz tanto sentido assim, já que o mapa recentemente mudou, né? Por causa da temporada 8. Então tome cuidado com as paradas que vocês compartilham aí na comunidade do game, tá? E galera, como de costume, nessa última semana a Epic Games foi processada novamente. Só que dessa vez por conta aí de loot boxes no Salve o Mundo. Olhem só o que diz essa notícia. A Epic Games foi processada por um residente da Califórnia na última quinta-feira com a justificativa de esquema predatório no modelo antigo das loot boxes épicas lhamas no modo Salve o Mundo em Fortnite. Steve Aultes moveu uma ação contra a desenvolvedora ao alegar que a Epic encorajou os jogadores a comprarem as lhamas, enquanto que as chances de receber itens épicos eram mínimas. Com isso, o recurso apenas beneficiaria a empresa. Contudo, desde janeiro desse ano, a Epic Games alterou o formato das loot boxes Liamas. A mudança aconteceu devido à investigação de Joseph Simons da Federal Trade Commission sobre as loot boxes. A alteração permite que os consumidores saibam as recompensas que os jogadores podem obter. A queixa, claro, quer reparos anteriores à mudança. No entanto, é pouco provável que haja uma continuidade no processo em razão das alterações recentes do jogo. Até o momento, a empresa não se pronunciou sobre o assunto. Olhem só um trecho dessa ação judicial. Os jogadores e principalmente os menores, são atraídos para a compra de lamas com a expectativa razoável de que uma compra resultará em um saque melhor os jogadores são encorajados a continuar comprando as lhamas com a crença razoável de que a compra repetida levará a chance de receber o um melhor saque e, portanto, melhorar no desempenho do jogo. Por meio de falsas declarações e omissões expressas, a Epic comercializa as lhamas como altamente propensas a conter itens valiosos, que aumentarão o poder e as habilidades de um jogador no jogo Fortnite, mas na realidade as lhamas não contêm o espólio esperado pelo consumidor. Enfim, eu sei que esse processo tem a ver com o Salve o Mundo, que não é o foco do canal, mas como é outro processo que a Epic Games está levando, né? Acho legal compartilhar aqui com vocês. E tipo assim. Eu acho que esse processo não vai dar em nada, tá ligado? Porque como eu já disse na notícia, a Epic Games já modificou o sistema de loot das lhamas no início do ano. Então eu acho difícil ela ser prejudicada com isso. Mas eu não tenho salve o Salve Mundo, então eu não sou o cara certo para opinar sobre isso. Então eu quero saber a opinião de vocês. Vocês que têm o Salve o Mundo e conhecem bem o sistema das lhamas aí de loot, né? Se você concorda ou não com esse processo aqui, se a Epic, né, merece ou não ser prejudicada com isso. E por fim, rapaziada, o último assunto que eu separei aqui no vídeo de hoje é sobre as skins do passe de batalha. Mais especificamente, das skins que tem estágios para você estar adquirindo. Vou deixar os créditos do It's Energy, que foi o usuário que criou essas imagens, na descrição do vídeo, ok? Bom, quando você consegue o passe, você já libera a skin do Coração Negro. Essa skin, manos possui 11 estágios, tá? O estágio 1 você ganha já, né, conseguindo a skin. O estágio 2 você libera ganhando 10 mil de experiência. E isso dá exatamente o nível 13 da temporada. Só que é o seguinte, manos esse cálculo de nível só conta... Para quem pegar o passe no início da temporada, sem ter jogado nenhuma partida, tá? Se você comprar o passe na metade da temporada, já com muitas partidas jogadas, esse cálculo não conta, ok? O estágio 3 você libera com 40 mil de experiência e dá no nível 26 da temporada o estágio 4, que é um estágio bem da hora você libera com 80 mil de experiência que é o nível 36 da temporada o estágio 5, 160 mil de experiência, nível 50 de temporada estágio 6, 200 mil de experiência, nível 55 estágio 7, 240 mil de experiência, nível 59 o estágio 8, 280 mil de experiência, nível 63 também tem a picareta que você libera com 120 mil de experiência que é no nível 45, e a mochila que você libera com 300 120 mil de experiência que dá no nível 67. E os últimos estágios da skin você libera completando desafios semanais. O estágio vermelho você libera com 10 desafios semanais que você consegue pegar na semana 2, já que cada semana tem 7 desafios. O estágio azul você libera com 25 desafios semanais que dá na semana 4, e da cor branca, que é o último estágio, você consegue completando 45 desafios semanais você consegue fazer a partir da semana 7. E agora falando da skin do híbrido, que é a outra skin da categoria 1 que possui vários estágios. Possui 10 estágios, na verdade 9, né? Porque o estágio 1 não conta. O estágio 2 você consegue ganhando 60 mil de experiência, que é o nível 31... O estágio 3, 180 mil de experiência, que é o nível 52. E o estágio 4 você consegue com 340 mil de experiência, que dá no nível 68. Só que é o seguinte: essas são as quatro variações da skin do híbrido. Depois você libera as cores né, dessas variações. A cor marrom dele serpente, dele dragão, né? Você libera com 100 mil de experiência, que dá no nível 40. A cor cinza, 220 mil de experiência, nível 57, e a cor roxo, 300 mil de experiência, nível 64. E a variação dele, Ninja, né, as cores, você libera com desafios semanais. A cor azul, você libera completando 15 desafios semanais, dá para fazer isso na semana 3. A cor preta, você libera completando 35 desafios semanais, você consegue a partir da semana 5. E a última variação dele, né, da cor rosa, você consegue completando 60 desafios semanais, você consegue isso apenas lá na semana 9. E também tem a picareta, que você libera ganhando 20 mil de experiência no nível 18, né, um nível bem baixo. E também tem a dança que você libera somente lá no nível 62 com 260 mil de experiência. E por último. A skin da categoria 100. A skin luxo. O estilo branco dela você libera. Vivendo mais que mil oponentes. O estilo preto. Vivendo mais que 7.500 oponentes. E o estilo dourado. Vivendo mais né, que 25 mil oponentes. Isso nas partidas obviamente. Mas também tem a picareta que você libera. Vivendo mais que 500 oponentes. A mochila vivendo mais que 2.500 oponentes. E a dança vivendo mais que 15 mil oponentes. Ok? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Deixa aqui embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei no vídeo de hoje e é claro que se você gostou do vídeo, deixa o like porque não custa nada e me ajuda demais. E mande esse vídeo para seus amigos também, para eles ficarem sabendo dessas notícias, algumas delas fakes, né, compartilhadas aí na comunidade do jogo, ou para aquele seu amigo que adorou as skins do passe de batalha, para ele ficar sabendo os níveis necessários para upar aí os estágios delas, ok? Então é isso, galera, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou e eu fui!